vacina é uma decisão de cunho pessoal, cabe ao presidente decidir, cabe a cada um decidir se vai tomar a vacina ou não, e a opinião do presidente quanto à vacinação é notória e o Brasil inteiro conhece. Advogado, eu esperava uma operação da polícia em algum momento, diante do inquérito e de outras ações que estão sendo investigadas? Não, foram todos pegos de surpresa. O indiciamento de Weingarten deve ocorrer em um dos inquéritos em andamento sobre as joias que Bolsonaro recebeu no governo e que foram vendidas ilegalmente e recompradas nos Estados Unidos. Weingarten alega que soube da venda das joias pela imprensa. Boa tarde, senhoras e senhores. Hoje é 3 de julho de 2024. São 17 horas e 45 minutos. Vem aí o pior delator de Bolsonaro. Ele está comemorando cedo demais a possível eleição do nazista do cabelo amarelo. Deveria se preocupar com a sua situação aqui no Brasil, que está prestes a explodir. Antes de continuar, eu quero pedir a você que acompanha o Blog da Cidadania que se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe o vídeo. Bom, Weingarten é um sujeito enrolado aí com a lei há bastante tempo. Essa matéria é de 2020 e lá ele já estava sendo investigado pela Polícia Federal, só que por outros tipos de assunto. O Weingarten, que era então chefe da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República no governo Jair Bolsonaro, passara a ser alvo de uma terceira investigação da Polícia Federal sobre a atuação à frente da SECOM. Aquele terceiro inquérito foi aberto pela PF em 4 de janeiro de 2020. E a instituição apurava a suspeita de crimes de corrupção, peculato, desvio de recursos públicos e advocacia administrativa. Weingarten está muito enrolado, mas agora ficou mais enrolado ainda. Recentemente o cerco se fechou e com as notícias da Polícia Federal de que ele vai ser indiciado pela PF também no caso das joias, a situação dele se agravou bastante. Ex-chefe da SECOM e hoje advogado e porta-voz de Bolsonaro, né? Ele fazia até pouco tempo, vem fazendo, né? Que se saiba, o papel de porta-voz e advogado de Bolsonaro. Você viu ele ali junto com o Cunha Bueno, um outro advogado que é inclusive um monarquista, não é? É um advogado, aqui você tem esse sujeito aqui que está ao lado do Weingarten, é o tal de Cunha Bueno, é um monarquista e advogado também, esses dois que coordenam a defesa dele. Bom, o fato é que com a ação da Polícia Federal nos Estados Unidos, tal, o Weingarten apareceu envolvido ajudando a traficar as joias para os Estados Unidos. Ele também é alvo de outras apurações, uma delas conduzida pela Comissão de Ética da Presidência da República sobre suspeito de conflito de interesses. Esse órgão é consultivo e tem a tarefa de aconselhar o Presidente da República sobre a conduta de ministros e altos funcionários. Outra investigação corre no TCU e apura suspeita de que o secretário tinha direcionado verbas e propaganda da SECOM para Jovem Pan e Record, etc. Segundo a Folha, na gestão Weingarten, as clientes de sua empresa, FW Comunicação e Marketing, também passaram a receber porcentagens maiores de verba de propaganda. Quer dizer, o sujeito está bastante enrolado. E é por isso que o Bolsonaro, como ele costuma agir, nessa matéria que saiu agora há pouco, relata que ele se afastou de Weingarten, assessor que enfrenta fritura entre os aliados de Bolsonaro. O círculo mais próximo de Bolsonaro reclama de agenda própria do Weingarten
E o Bolsonaro, porém, segue em contato com ele e tal, mas há uma preocupação muito grande com o indiciamento dele. Por quê? O Van Garten, se a gente acha que o Mauro Cid sabia de muita coisa, o Van Garten sabe muito mais. O fato é que o Mauro Cid era um bobinho ali que ficava carregando a pasta do Bolsonaro e fazia alguns servicinhos sujos para ele. Mas o Van Garten já a coisa vai para outra esfera, é um advogado, é uma raposa velha e tem até uma certa luz própria. O ex-presidente Jair Bolsonaro vem se afastando do seu braço direito, alvo de fritura pelo entorno do mandatário. Advogados e aliados próximos de Bolsonaro afirmam que houve quebra de confiança por parte de Van Garten. Eles dizem que ele tem agenda própria, nem sempre alinhada aos interesses de Bolsonaro. E o Van Garten não quer dar informação nenhuma para a imprensa. E a fritura dele está acontecendo nas vésperas de a Polícia Federal concluir inquérito que investiga se Bolsonaro vendeu as joias que ele recebeu na Arábia Saudita, no Catar, naqueles países do Oriente Médio, em que ele ficou amigo de ditadores da região ali e ganhou esses presentes que, segundo a lei brasileira, não podem ficar com ele. O Van Garten corre o risco de ser indiciado nesse caso das joias e ele nega qualquer participação, mas ele é muito próximo ao Bolsonaro e costuma acompanhá-lo nas viagens. Em maio, por exemplo, ele esteve com o filho do Bolsonaro lá no Rio Grande do Sul em meio às enchentes, e agora o Van Garten não acompanhou o Bolsonaro na visita ao Pará. Os dois ainda assim seguem se falando, mas o ex-assessor acha que está sendo rifado. Apesar de estar envolvido na campanha do Ricardo Nunes, candidato de Bolsonaro na capital, também não participou do processo que sacramentou na vice o coronel da reserva, ex-chefe da rota. No meio de junho, esse ex-chefe da rota foi levado a Nunes por Bolsonaro pelo governador Tarcísio, e o Van Garten está com ciúme do Tarcísio, porque ele estava querendo intermediar, inclusive, fazer um meio de campo com o Supremo, tentar conseguir, não se sabe o que que eles acham que o Supremo vai fazer para eles, né? Porque eles não vão lá para ameaçar o Supremo, porque eles não são loucos, eles estão querendo pedir, olha, deixa para lá o caso do Bolsonaro, né? Uma loucura isso, né? Parte dos aliados de Bolsonaro avalia que o ex-assessor tem um perfil centralizador e que se vale da proximidade com Bolsonaro. Ele é, como o Mauro Cid, um faz-tudo, que além de mediar a relação com a imprensa, ele passou a atuar como porta-voz jurídico em vários processos. Mas essa frase aqui resume tudo. Parte dos aliados de Bolsonaro avalia que ele tem um perfil centralizador e se vale da influência sobre o Bolsonaro em benefício próprio. E eles temem que Van Garten se torne um homem bomba caso seja indiciado pela Polícia Federal. Bom, vamos entender. O que é um homem bomba? O que seria o Van Garten tornar-se um homem bomba, né, para o Bolsonaro? Indiciado, corre o risco até de ser preso, ou não, mas indiciado já é uma complicação, porque no final de cada indiciamento pode haver uma cela bem geladinha para ele, né? E nesse caso ele pode seguir o caminho do Mauro Cid muito facilmente e delatar. E a delação que ele faria não seria uma delação hesitante como a do Mauro Cid, não. O Mauro Cid, ele tem uma posição de submissão ao Bolsonaro, né? Ele era meio que um capacho do Bolsonaro, andava se arrastando atrás dele. Esse sujeito aí é outra conversa. Isso aí é uma raposa, é diferente do Mauro Cid, que era um bobão que entrou nessa do Bolsonaro e agora está pagando sozinho enquanto o Bolsonaro está aí ganhando Pix, ficando milionário, né, fazendo alianças tal, e
e controlando o jogo político, e o Mauro Cid está lá esquecido, numa cela, não é? E há outros, né? Há o Silvinei, da Polícia Rodoviária Federal, que andou fazendo umas ameaças, e o Bolsonaro vai jogando, vai deixando pelo caminho, não é? E tem muitas pontas soltas, e o Van Garten deve ser, muito provavelmente, a pior delas. Muito pior que a do Vacef, que tem um celular mágico ali, que segundo matéria do jornal O Globo, vai gerar uma montanha de investigações novas. Senhoras e senhores, eu agradeço a atenção e deixo meu abraço para todo mundo.